Ainda tem bateria, está vendo? Não se está a queixar. Opa, perdeu-se ali, perdeu-se. Olha, isto é uma altura ainda muito mais. Eu é que não, ainda não. Olha, olha que faz muita diferença. O peso. É o peso. Ele pode depois tentar ali compensar. Está porreiro. Eu não te disse. O preço. Muito fixe. É além, pode ser ali daquela da eletricidade, ali aquilo é um posto de transformação. É verdade, olha que bom. Quer dizer, os vermelhos é a frente, não é? Meu Deus, as hélices baterem. Mas olha, calma, e fazem diferença. As elas baterem numa coisa e bum, elas com o caralho. Estamos a trabalhar a 70% só. Também acho que sabes, também estava a ver diferença estar a voar sem a carcaça. Também pode ser um estabilizador a carcaça. Diferente. Aliás, mesmo além a cair, não caía tão rápido, por exemplo. Pode fazer tipo paraquedas? E tem que arranjar aquele coisito ali. Eu não voltava a fazer isso. Opa, mas sem estabilizador está-se a portar diferente, completamente diferente. Andas aqui a cortar a relva. Ei, olá! E logo ao lado. Não, olha aqui a bateria. Tu queixou-se agora. Ficou. Pronto. Ficou. Aí queixa-se aí. Acende as luzinhas. Não, ainda não está. Está-se a queixar do comando. Engraçado, está-se. Eu não era este, eu tinha o grosso. Também já percebi. Eu estou a segurá-lo é com o grosso. Não é com este aqui. Passavas-lhe o outro. Está assim. É agora. Isso é. O que está a segurar é os brancos. Vou aproveitar a bateria. Ou será que ele próprio, sem a carcaça, sofre mais interferência? Vês aí qualquer coisa. Estás a ouvir? É aquele gajo ali da esquerda, sabe? É o tal. A tal folga. Olha, estás a ver aquele lado esquerdo, o preto, a falhar? E ele depois tenta compensar, estás a ver? Ele tenta voar direito. É aquele gajo ali, é o tal da folga. Vês que de vez em quando salta. Aquilo, quando aquela a começar a gastar ali o plástico, ele vai. Como é que eu vejo? Vamos ver. Está sem força aqui a preto. Para ali vai com muita força. Ei. E para ali até ouvir. Eu tenho mesmo que voar com a carcaça. Está com comportamentos muito estranhos.
Está a levantar os 3, menos este, estás a ver? Fica para trás. Como é que ele estabiliza? Tem o quê? Um giroscópio. Um giroscópio? Tem? É um telemóvel, um giroscópio e um acelerómetro, olha ali. Ele sabe sempre quanto é que há de dar para cada... Ele acelera mais uma e reduz noutra. Para virar. E sabe sempre que está à direita. E agora já foi a bateria. Já não levanta. Pois, e com o peso ele gasta mais depressa, de certeza. Porque as Assim coisas- voa bastante. Já, bastante. Esqueço-me sempre. Olha, para cortares uma mão é quando chega. Ainda tem bateria, cara. Há aqui qualquer coisa estranha. Ele nunca teve comportamentos tão estranhos. Será o... Olha ali parada. Isso. Aquele lado aonde? Se calhar gastou a rodinha. Não, tem que... Não. Olha. Agora está a dar bem, olha. Olá. E parou aquela de lá. Nós nessas não mexemos, só mexemos nas pretas. Olha esta aqui está coxa. Ele está a sofrer interferências? Está com o giroscópio e tem fazer um bocadinho. Tá. Se calhar foi das quedas. Era aí. Não peça. Tem que o calibrar, percebes? Vais deitar ao chão. Não é dos pretos. Este motor aqui. Ui, é um motor, não. Vê lá se não está a aquecer muito. Não, está como os outros. Aquele motor está muito quente. Então, descansa um bocado. Pois lá está. Se calhar a bateria. Está muito quente. Pois. Se E calhar a depois acho- bateria também dura mais que os motores. Dura. Mas ainda não tinha tido esta situação. Fizeram muita força um bocadinho. Apesar Foi. de ainda não lhe deste descanso. Foi, não? Esta gaja está muito quente. Está-me a falhar agora mesmo. Tenho que lhe tirar esta porcaria aqui. Olha, mete aqui a mão. Aqui está, dá para meter. Nestes dá todos para meter. Aqui está demasiado. Como é que isto arresta? Tu não trabalha a motor rotação. Tem que se tirar esta placa e ele fica exposto. Até fica mais leve. Bom, vamos lá ver o vídeo. Isto teve uns comportamentos muito estranhos.